gente está diferente. Sinto uma unção de cura aqui neste lugar. Atmosfera espiritual está providencial para Deus trabalhar. Toda espécie de enfermidades tem segundos marcados para poder sair. Se prepare, meu irmão, porque agora o médico do céu vai tocar em ti. Você é um ser especial e cada parte do seu corpo ele conhece bem. Ele te sonda por dentro e por fora, sabe onde está a dor e o mal também. Ele chegou com sua comitiva, o milagre sua vida vai realizar. Ele é o médico dos médicos e chegou para curar. Se prepare para ver o milagre aqui neste lugar. Ele traz em sua mão sangue novo, está curando a leucemia, está queimando mal. Ele está fazendo agora uma transfusão, está queimando a diabetes, está curando o câncer. Ele traz em sua mão um novo coração, está limpando suas veias, regulando a pressão. Se prepare para ver o grande agir de Deus. Ele chegou aqui para curar você. Se prepare para receber. O médico do céu já chegou. O médico do céu já chegou. Está rasgando o prontuário, está escrevendo neste laudo: a sua enfermidade acabou. O médico do céu já chegou. O médico do céu já chegou. Está mudando a sua história e fechando esta cova e dizendo pra morte: a vida chegou. O meu Deus está entrando agora nesta UTI. Quem estava chorando agora vai sorrir. Quem estava desenganado, se prepare, a hora chegou. Como aquela mulher tocou e curada ficou, e aquele paralítico se levantou. E Lázaro mesmo já cheirando mal, com a ordem do mestre ele ressuscitou. Fazendo agora uma transfusão, está queimando a diabetes, está curando o câncer. Ele traz em sua mão um novo coração, está limpando suas veias, regulando a pressão. Se prepare para ver o grande agir de Deus. Ele chegou aqui para curar.